Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos ao Age of Empires, gostosinho nesse domingo. Hoje, um vídeo diferente, eu vou ensinar o Rush pra vocês, um Rush de ingleses. Tá bem popular já pelo mundo do Age of Empires, tá sendo muito legal porque eu não só estou jogando Empires, estou acompanhando várias pessoas diferentes, tô conhecendo gente nova, conteúdos diferentes, e eu vi que esse Rush tá ficando bem famoso, então eu vim ensinar pra vocês, porque foi o único jeito que eu achei de vencer com os, a princípio, tá, de vencer os franceses com os ingleses, sim. Quem acompanhou minhas lives aí, os dias eu fiz live na Twitch. E, mano, eu fiquei, tipo, sei lá, 3 horas brigando contra franceses. E, mano, a cavalaria dos caras é muito forte. E eu indo de inglês e apanhando e tentando técnicas diferentes. Acho que até saiu um vídeo de um desses aqui. Mas agora eu aprendi e aprendi dessa técnica, vencer os franceses no difícil com os ingleses, graças a esse rush. Então é esse rush que eu vou ensinar aqui pra vocês hoje, certo? Então eu vou jogar de inglês, a gente vai adicionar uma IA no difícil francês. O mapa, na verdade, tanto faz. Eu vou deixar o Arábia Seca, pode ser o Arábia Seca. O Arábia Seca é bom porque ele é bem abertão. Então vai facilitar da gente de eu mostrar pra vocês, certo? É um rush bem legal. Eu usei esse rush no multiplayer. Por que que eu não estou mostrando esse rush no multiplayer? Porque quando eu uso esse rush no multiplayer, a partida acaba muito rápido, porque você atrapalha muito a economia dos caras. Então, assim, ele é um rush muito cruel com jogadores iniciantes, porque você destrói o jogo da pessoa logo no começo. Se você for ter jogadores mais experientes, os jogadores experientes counteram esse rush muito fácil, tá? Isso é um aviso bem importante pra eu fazer. É muito fácil de counterar esse rush aqui, tá? Então, se você for fazer ele contra um jogador experiente, ele vai segurar. Mas, ainda assim, você tem que calcular pra dar mais danos na economia do seu adversário do que qualquer outra coisa, tá ligado? Enfim, então, o próximo processo inicial básico. A gente vai colocar a galerinha aí pra começar a sair. Vai começar a sair os primeiros aldeões e tudo mais. Aí, nisso, a gente já vai mandar a nossa primeira cabaninha. Eu aprendi a fazer o rush com os ingleses, o rush com os franceses, e eu estou treinando agora também o rush dos romanos. E por que que é importante você saber o rush? Você aprende, assim, as principais características iniciais dos exércitos. É uma estratégia early game que funciona, tá? Então, é um negócio... Opa, vem pra cá, tem que fazer a mininha aqui, beleza. Ok, pode fazer mais um ainda, pode, beleza. Ô, coração, vai lá. Caralho, por que tá bugando tanto? Eu não podia estar perdendo tanto tempo não, mas tudo bem. Tá, bom, no que consiste esse rush? A princípio de conversa, você vai colocar duas pessoas no ouro, tá? Esse é o primeiro passo do seu rushzinho maroto de inglês. Você também vai precisar de duas pessoas na madeira, tá? Obviamente você faz a cabana aí já na hora que sair, que você tiver com 8 aldeões. Joguei mais 2 ovelhinhas. E agora o papel mais importante aqui é o scout. Por quê? O scout você vai ter que conseguir... ovelha pra galera continuar farmando comida aqui. Mas dá pra você também se preparar. Os ingleses, mano, eles têm uma vantagem muito grande com as fazendas. Eu demorei muito pra aprender isso, eu queria entender o porquê que era. E é muito básica a vantagem, na real. Eu demorei porque eu não li, tá ligado? Mas resumidamente, a fazenda dos ingleses, ela é mais barata. E embaixo do moinho, ela tem um bônus muito cabuloso. Então é essas coisas que a gente vai aproveitar a partir de agora. Então, vocês vão vir primeiro pra cá, depois pra cá. Beleza. Cadê? Eu não coloquei o... aqui, beleza. Como é a minha primeira partida do dia, eu já vim gravar direto porque eu testei ontem de madrugada, eu tô um pouquinho mais lento. Mas quando você repete isso aqui umas 2, 3 vezinhas, você já vai conseguir fazer isso muito rápido. Fica de olho no ouro da mina, tá? Você quer que esses dois aqui, esses dois caras que estão pegando ouro aqui, que eles peguem 200 de ouro, tá? Essa é, no momento, a sua meta. 200 de ouro, não precisa de nada mais do que isso. E com o scout, você precisa descobrir pelo menos, mais ou menos, de onde tá o seu inimigo, além de garantir as ovelhas. Então, o que eu vou fazer agora é mandar o meu scout aqui. Mantém, obviamente, sempre saindo aldeão. Você não pode vacilar nisso aí. Esses dois aqui estão quase. Então, ó, cliquei aqui. Tchum, quando tiver 900, eu acho que eu já posso mandar. Já vai ter dado, não vai? Boa, 200. Beleza. E esses dois vão avançar. Esses dois maluquinhos aqui vão avançar, tá? Esses dois villagers ali. Cuidado com esses dois villagers. Você não pode perder eles. A partir de agora, eu começo a mandar a gente pra lá. Certo? Então você vai começar a mandar os seus aldeões pra madeira, tá? Agora a primeira coisa que você precisa garantir é madeira. Deixa eu mandar meu scout pra cá. O inimigo provavelmente tá aqui por baixo, então os dois vão tentar ficar mais ou menos por aqui. Quanto mais você avançar com eles, melhor, tá? Porque mais perto você vai estar do seu adversário. Mas eu, como já tô com o suficiente, eu já vou mandar o meu castelo aqui. Você vai fazer a sala do conselho militar. Essa sala do conselho é os arqueiros, tá?
É a build dos arqueiros que você vai fazer. E agora a nossa ideia é, com esses arqueiros, a gente vai começar a machucar muito a economia do cara. Principalmente como ele é francês, o que a gente não quer que aconteça é ele produzir a cavalaria dele. Porque a cavalaria dele é muito forte, assim que ele avança de era. A cavalaria dele fica muito embaçada pra gente. Ó, e ele já tá subindo também, assim como a gente. Ele já está preparando a subida dele. Aqui é uma coisa muito boa que o nosso scout fez. Nosso scout descobriu aonde tá o ouro deles, tá? O ouro deles tá aqui. Ele tá acelerando muito mais que a gente. Ele tá aí pelo menos com 4 pessoas fazendo o processo dele. O seu macro tem que continuar, né? Então fica de olho no resto do jogo, fazendo as cabaninhas. E lembrando que, agora beleza, eles estão com ovelhinha aqui pra pegar. Mas pra pensar num longo prazo, você tem que fazer fazendas com os ingleses. É a sua vantagem, tá? Eu não vou conseguir atrapalhar eles, eu poderia ter sido mais rápido, mas o meu posicionamento aqui tá bom, velho. Então ele vai subir agora e a gente vai começar a atrapalhar ele principalmente na mina de ouro, tá? Eu não vou fazer isso agora, porque o centro da cidade dele provavelmente tá por aqui. A gente mantém aqui o fluxo rodando. Eu vou precisar provavelmente... Ah, é, outra coisa importante você fazer é a ferraria, tá? Então assim que eu entrar, eu vou fazer a ferraria. Deixa eu mandar mais um pra cá, pode vir alguém pro ouro. Beleza. Ó, o scout dele me viu. Eu acho que o scout dele não vai fazer nada. Ele vai subir antes de mim. Eu tô tranquilo, tô ciente disso, tá? A câmera do comércio... Ah, mas... Não, ele tá fazendo a... Ah, não, mas é o marco econômico. Beleza. Ele não tá fazendo a cavalaria. Eu dei um pouco de sorte que o NPC decidiu não fazer a cavalaria. Normalmente os caras vão fazer a cavalaria nessa hora, né? Bom, a gente quer madeira, comida. Posso mandar alguém da madeira, na verdade, pro ouro. Pode manter fazendo villager. Vamos começar a preparar as nossas fazendas por aqui. Então, lembrando, o moinho dos ingleses é um negócio que você vai ter que fazer bom uso, tá? Ele chegou na era feudal. Beleza, mano. Assim, tranquilizou muito a nossa vida. Porque se fosse agora um player, ele provavelmente já começaria a fazer a cavalaria real. E a cavalaria dos franceses é muito forte, é muito desequilibrada. Apesar que ele deve construir um estábulo por aqui. Mas o que a gente vai fazer agora é começar a machucar um pouco o ouro dele. Vamos dar uma olhadinha como ele tá. Ó, ele já tem uma tropa ali de lanceiros. Não é um problema tão grande. É um probleminha, não é um problemão não. E agora a gente vai começar a fazer arqueiro, mano. Essa é a ideia principal do bagulho, tá? Vou tentar puxar esses lanceiros pra longe, porque eles vão me atrapalhar. Será que eles vão tentar destruir minha... O que eu quero agora é ganhar tempo, tá? Porque ele subiu ali, porque provavelmente ele imaginou o rush. Mas tudo bem, o que a gente precisa agora é fazer isso aqui. Tentar fugir com vocês pra base. O problema do rush, na verdade, é... O quê? Você vai arriscar bastante, principalmente as suas defesas, né? Só que agora, ó, ele parou com os lanceiros. Eu tô começando a construir arqueiro pra caramba. E agora, eu sei que ele vai aparecer com esses lanceiros aqui. Então a gente tem que ficar meio que ligeiro com isso, tá? Mas tudo bem, vamos lá. Vamos começar a machucar a economia dele agora. Antes de mais nada, ó, os lanceiros ali, ó. Eles vão precisar fazer alguma coisa, mas eles não vão fazer. A gente vai controlar, a gente tem uma vantagem absurda aqui. Eles não vão conseguir pegar a gente tão fácil. Beleza. E na verdade a gente só tá perdendo um pouquinho de tempo aqui, porque agora o que eu precisava mesmo era tá batendo na economia dele, tá ligado? É isso que a gente vai começar a fazer. Lembra que eu falei também quando evoluir você tem que fazer isso aqui? Eu esqueci, mas a gente já vai começar a acelerar agora. Faz mais uma galera. Faz mais duas cabanas. Mais uma cabaninha que vai dar pra fazer. Você vai ficar bem na risca de recursos, mas agora a gente começa a fazer a maldade com ele. Mano, os play... Eu atrasei, tá? Porque eu tô falando. É difícil falar e fazer, vocês estão ligados, né? Dificulta um pouco. Mas agora é a hora que a maldade começa, porque agora você vai começar a matar aldeões. Cuidado com o centro da cidade, obviamente. Você não quer o centro da cidade dele te pegando. O que você quer é atrapalhar as fontes de recurso dele. E se seu batedor circular aqui direitinho, você vai saber todos os recursos que o seu cara tá pegando e onde ele tá pegando, entendeu? Então, tipo, você não necessariamente vai começar a destruir ele. Você vai começar a poucar ele. Você vai fazer arma de cerco na sua ferraria, tá? Vocês podem vir pro ouro. Você também. Você também. E o batedor vai vir ajudar aqui, porque eu preciso de... Então, isso aqui é o maior problema que a gente tem, mano. E eu me distraí, então eu me lasquei aqui, hein, mano. Acho que talvez eu consiga matar ele rápido. Porque esse é o grande problema dos franceses. Eu não posso deixar ele produzir mais desses, entendeu? Ele tem algum lugar que ele tá pegando ouro. Você não pode... Como ele, pra evoluir de era, ele teve que gastar ouro. Então, beleza. Em teoria, ele não tem ouro pra encher o saco demais, tá ligado?
Aqui ele vai já estar o alerta e agora ele vai começar a tentar mandar o pessoal aqui pra se defender e ele não vai conseguir. Ó, já chama ali onde ele tá produzindo os cavaleiros dele, hein. Olha, o problema que é esse cavaleiro dos franceses, mas a gente pelo menos sabe onde eles estão. Só que agora ali eu tô com medo. Beleza, já deu pra fazer. Assim que você conseguir, você vai subir um desse aqui, ó. Tá? Outra coisa, já pode fazer isso aqui pra aumentar seu dano também em estruturinhas. Show. Voltar pra cidade aqui. Eles já estão acabando, então agora eu preciso começar a pensar nas fazendas, né? Então vai ser uma... Ai, não tenho madeira pra isso, porque eu tô gastando bastante madeira ali, né? Ai. Beleza, me perdi um pouquinho, mas tudo bem. Show! Ariete, mano. Você vai jogar o Ariete, tá? Pra cima dos caras. Por quê? Porque agora as flechas do centro da cidade vão no Ariete, tá? Ou seja, você vai circular. O Ariete tem que ir na frente exatamente pra você poder ficar tranquilo. Eu já vou começar... Inclusive, eu não vou nem bater no centro da cidade dele, não. Eu vou focar na cavalaria dele. Porque o que a gente não quer deixar é os franceses puxarem mais cavalaria, entendeu? E vamos continuar machucando a economia dele o máximo que a gente conseguir, matando aldeão. O nosso Ariete vai começar a destruir tudo ali. Eu vou puxar mais arqueiros. E tá lá, mano. O rush tá feito. Esse é o papo. Você precisa, obviamente, como eu falei, eu tô jogando com NPC no difícil. O NPC no difícil é mais fácil do que outros players. Mas, mano, não tem muito o que dar errado aqui não, pra ser bem honesto com vocês, tá? A partir de agora, quando você for jogar contra um player, você vai ter que começar a cuidar melhor da sua cidade, tá? Então a ideia é que você consiga, de fato, machucar a economia dele a nível de... ele não conseguir mais crescer, entendeu? Ó, até larguei a treta aqui, porque eu sei que o maior problema ali, ó... já começaram a bater já no centro da cidade. Na verdade, é inevitável agora, eu provavelmente vou ganhar, o cara não tem mais como reagir, não é um NPC. É muito fácil de counterar essa técnica, principalmente porque são arqueiros, e eu demorei. Se eu tivesse focado aqui no jogo, me concentrando em todos os movimentos, não errando, por exemplo, os comandos da minha cidade e tudo mais, mano, a coisa estaria bem melhor, né? Mas tudo bem, mas foi o suficiente. Lembrando, mano, isso aqui, tipo, você masterizar isso é você masterizar o early game do seu jogo, não é ganhar todas as partidas, tá? Eu tô ganhando aqui porque é NPC, no online já dá um pouquinho mais de dificuldade. Eu sempre erro essas uma fazenda, dá uma raiva, né? Mas tudo bem. Então, tipo assim, o papo é esse. Ele já não tem o que fazer, tá ligado? Eu já praticamente ganhei. Eu tenho que destruir esses dois marcos dele e acabou, né? Outra coisa, vai começar a sobrar madeira. Daqui a pouco eu consigo fazer outro Ariete. Se você tiver dois Arietes, não tem o que fazer. Ó, o centro da cidade dele 100% focado aqui. É... eu tava vendo uma live da Gabi ontem. Tipo, e ela counterou um rush, mano, de maneira excepcional. Então, assim, então você tem que ficar, tipo, ligeiro, tá ligado? Porque é fácil de counterar. Então, se o cara counterar e você estiver totalmente aberto, que nem eu tô aqui... com NPC funciona, tá? Mano, o pessoal viu tanto que eu sofri pra ganhar desses NPC aqui. Mas, às vezes, não vai funcionar no quando você estiver jogando contra outro jogador, porque ele vai saber counterar isso aqui. Mas você pode ter uma estratégia planejada, né? Então, tipo, agora é organizar bem a sua cidade, fazer bastante aldeão, não deixar o pessoal parado, que nem eu tô deixando aqui, fazer mais comida. Os ingleses, que nem eu te falei, aproveite desse bônus. A fazenda dos ingleses, ela é mais barata, e do range do moinho, ela tem um bônus. O bônus, olha, dá bônus de velocidade de colheita de 15, 20, 25, 30% conforme você vai avançando nas eras. Então, tipo assim, daqui a pouco eu não vou ter mais problema com comida. O ouro aqui vai demorar um pouquinho pra acabar, porque o que a gente tá usando mesmo é madeira, né? E madeira também que eu ainda posso otimizar construindo uma paradinha aqui. Mas praticamente a gente já ganhou o jogo. Veio o segundo Ariete, ó. Eu nem tava concentrado aqui na treta. Mas enfim, é porque é difícil falar e fazer. Quando eu só falo... Mano, o multiplayer isso aqui é batata. Se o cara não tava esperando um rush desse, você segura ele. Se o cara tá jogando de franceses, você consegue counterar a cavalaria dele com isso aqui, porque você na verdade não deixa a cavalaria dele aparecer. Se aparecer a cavalaria dos franceses, meu amigo, aí é conteúdo pra outro vídeo, porque aí você vai ter que melhorar o seu mid game já pensando, né? Você tem que fazer a sua estratégia pensando no mid game, e aí o negócio...
fica mais difícil, mas dá pra jogar tranquilamente também, né? Então, não encana, não encana. Vou fazer todas as fazendas você, bebê. Vamos já. Vou preparar, e aí eu já mando, eu preciso mandar uma galera pra cá. Posso puxar um de vocês, vem fazer umas casinhas. Na verdade, não precisa, né? Olha, eu tô traidando aqui, o cara revidando. Mas os dois arietes já não vai ter erro. O mais legal é que você arregaça com os recursos do cara, né? No multiplayer, como eu falei, a gente provavelmente nem teria chegado até aqui, tá? A gente provavelmente teria... O cara provavelmente teria desistido se tivesse acontecido com ele. Isso que eu fiz bem mais devagar, eu mostro pra vocês o resultado online. Com 8 minutos ali, normalmente os caras já desencanam, porque você já começa a matar muito aldeão, tá ligado? Não tem o que os caras fazem. Não tem, tá ligado? Tipo, a gente vai derrubar isso aqui. E a difícil foi eliminado. Sem precisar se esforçar muito, sem precisar crescer muito. Ah, Patife, mas e se o cara counterar? Mano, o ideal é você utilizar bem o range dos arqueiros. Então, se mantém um pouco mais à distância, tá? Sempre um pouquinho mais longe pra você ter espaço pra matar os aldeões, mas não tomar hit. Construir o primeiro ariete, pode botar o ariete pra tancar o centro da cidade. Esse é o objetivo maior. Invade com seus arqueiros o centro da cidade e vai matando. Lá na questão do macro, a gente pode conversar em outro vídeo, mas aí a ideia é você já fazer um upgrade pensando em fazer mais centro de cidade, ampliar um pouquinho mais as coisas, mas esse é o rush inicial. Então por que é importante você saber fazer isso? Caso você jogue de inglês, é uma maneira de impedir que os seus adversários cresçam muito. Caso você esteja jogando contra ingleses, esteja preparado, pois possivelmente o cara vai começar a jogar arqueiro com um range muito alto, com bastante dano logo de cara, e se você não counterar isso aqui, que não é muito difícil, você só precisa fazer estábulo, você vai perder, é isso. Você precisa counterar o arqueiro logo de cara. Então, mano, o cara tá de francês, você tem que se preocupar com a cavalaria que ele vai soltar em você. O cara tá de inglês, você se preocupa com os arqueiros que ele vai soltar em você. Isso, obviamente, focando no early game, tá bom? Eu estou estudando, aprendendo, e tudo que eu aprender eu vou trazer aqui pra vocês. É óbvio que se vocês pesquisarem, vocês vão a fundo, vão descobrir mais coisas. Tenho certeza que aí no campo dos comentários o pessoal vai estar cheio de dicas e melhorias pra mim e pra você. Então fique de olho, tá bom? É isso, obrigado pelo feedback no Age. Eu estou adorando, estou viciado, estou me divertindo muito. O jogo está bom demais. E a gente vai terminando esse vídeo por aqui, tá? Onde foi o primeiro lugar que eu machuquei? Foi em madeira, não foi? Ó, a partir do momento que eu cheguei, ó, na base dele aqui, ó, tum, já era, mano. Você joga o recurso do cara no chão. Tá? Enfim, a gente vai parando por aqui. Espero que tenha dado pra explicar. Desculpem os erros. Espero que tenham gostado. Volto com um vídeo de rush dos franceses que eu já vou gravar agora. Então daqui a pouquinho ele deve sair. Um beijo, deixa o seu like, é nóis e tchau.